Opa, tamo no ar já? Sejam bem-vindos à Copa Turbenen. Eu sou o guia aqui do Estúdio e hoje eu tô aqui para um podcast excepcional, com duas feras aqui no estúdio, que eu tenho certeza que se você já conhece o estúdio, cara, você já viu esses rostinhos por aqui. E se você não conhece o estúdio, eu tenho quase certeza que na primeira aula que você assistir deles, você vai se apaixonar. É nosso querido professor Dimas e professor Nuri. Boa tarde Guilherme, boa tarde Dimas, boa tarde Guilherme, boa tarde Nório. Sejam todos bem-vindos. Hoje eu vim de Zinedine Zidane aqui ó, oh, <laughs> com cara. essa com essa peita aqui que lembra da França, né? Me parece mais aquele goleiro, como chama mesmo? Vitor é... Bartes. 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 Mas a habilidade é mais, é. <laughs> viu? Não, não. Aí, aí não vou discutir. Não, e pior é que esse time aqui tá muito bem escalado, hein? Olha só, todo de uniforme e tudo mais. E Olha só que uniforme lindo, cara. É Fala isso, a verdade. É bonito, isso, isso Na, na bonito. última live a galera ficou louca, cara. Todo mundo é comentando. Eu quero a camiseta do estúdio, eu quero a camiseta do estúdio, eu quero a camiseta. Então, se você que tá assistindo aí, quer a camiseta do estúdio, eu não vou falar que eu vou dar, tá? Mas, de novo, a campanha, se você gostou. Né? Exatamente, comenta aí. Eu quero a hashtag camiseta Copa Turbenem. Comenta aí, vamos ver. Se tiver muitos comentários, eu prometo que eu vou tentar dar um jeito da gente premiar vocês com as melhores camisetas da nossa Copa Turbenem. E agora, direto ao assunto: o que, que a gente está fazendo aqui? O que, que é a Copa Turbenem? O que está rolando toda nessa conversa aqui, todo esse cenário que você está vendo? Cara, daqui a alguns dias a gente vai ter o Enem. E a ideia é a gente te preparar para o Enem. E para isso, a gente convocou essa seleção maravilhosa desses professores do estúdio que vão te ajudar nessa reta final a conquistar uma nota muito maior que 800 pontos no Enem. A gente vai te ajudar a chegar na hora da prova, não dar branco, não travar e ainda mais não estar inseguro. A ideia é te preparar, te deixar confiante para essa prova do Enem. Para isso, a gente está oferecendo toda essa Copa Turbo Enem ao vivo, 100% gratuito, no nosso YouTube. E mais, toda semana, toda quinta-feira, durante as cinco semanas de Copa turbenem a gente vai liberar para você um simulado. Então, se você clicar agora na descrição do vídeo, aqui vai ter um link. É só você clicar, se cadastrar nesse link e você automaticamente já vai ter acesso a diversos materiais para você fazer download. E mais, você vai poder fazer o simulado semana a semana e ver como foi sua performance. Você vai saber exatamente. Quantos por cento dessa prova você acertou. Com isso, você vai conseguir saber o quão próximo você vai estar tá da sua aprovação. Então, não perca tempo. A gente já está na segunda semana. É quartas de final já. Semana que vem a gente vai para a semifinal. Então vem com a gente nesse campeonato para você fazer um golaço no Enem. Beleza? Eu vou te falar, a ideia desse é muito legal, hein, cara. Você viu, cara? Acho a ideia legal. é preparar como se o Enem fosse essa semana a gente preparar esse cara, deixar ele mais confiante. E hoje, o que a gente vai falar? A gente vai falar de dois assuntos muito legais, que é por isso que eu trouxe essas pessoas especiais aqui para a gente conversar. Com o Dimas, a gente vai falar de 200 anos da independência do Brasil. E com o nosso querido professor Nori, a gente vai falar dos 100 anos da arte moderna. Esses dois assuntos têm alguns pontos que se conectam, têm algumas coisas em comum, e é por isso que a gente trouxe essas duas pessoas para a gente poder falar sobre isso. E aí, eu já vou te perguntar, Dimas: o que, que é. 200 anos da independência do Brasil. O que, que isso significa para a gente atualmente? Bom, acho que antes de tudo significa uma oportunidade para a gente refletir sobre esses 200 anos. 200 anos de independência. A gente tem muito o que comemorar, a gente tem muito o que lamentar. O que, que mudou, o que, que não mudou? Né? Que transformações ocorreram como consequência da, dessa emancipação do Brasil. Né? E eu acho que é importante, até porque nós temos algumas características é, da sociedade da época que, algumas delas, por exemplo, infelizmente, como o racismo, se mantém, se mantém. É, a gente não pode esquecer que a independência do Brasil ela se dá num contexto escravista, em que... Apesar do Brasil se tornar, vamos colocar assim, né, metaforicamente falando, né, se libertar do jugo do domínio português, se tornando independente, mas é, os escravizados, por exemplo, não serão libertados. Uhum. É. Então, que independência é essa? Para quem é essa independência? Então, é, creio que os 200 anos é uma oportunidade importante que a gente tem para refletir sobre temas como esse. Cara, vou fazer uma pergunta leiga aqui, mas é só para ficar claro, eu acho que para o pessoal de casa também, a acho... galera do estúdio geralmente está sempre muito bem atualizada, mas você trouxe que a gente teve a independência do Brasil, mas eu gostei da frase que você falou aqui, independência para quem? Então, a gente teve a independência, mas os escravos continuaram presos. Sim, sim, porque a gente não pode esquecer que nosso processo de independência, né, ele foi fundamentalmente conduzido não podemos negar que houve também a participação de setores marginalizados, indígenas, escravizados, libertos, mas ele é fundamentalmente um processo liderado por uma elite. Que elite é essa? Você tem os latifundiários escravocratas, grandes proprietários rurais, proprietários de escravizados, e eles querem a independência. Até porque os seus interesses econômicos já estão entrando em conflito com os interesses econômicos e políticos de setores da sociedade portuguesa, tá? Então neste momento você me perguntou que independência é essa, que liberdade é essa? Ora, a liberdade, né? Apesar da influência né? da, daqueles daquele conceito da da, da liberdade, inclusive é, lembrando que é um contexto em que nós temos a independência dos Estados Unidos, a Revolução Francesa, né? Uh, isso ali no final do século XIX, o Brasil faz a sua independência no início dos... Eh, aliás, no final do século XVIII, o Brasil só faz a sua independência no início do século XIX, mas essa elite escravocrata, ela não quer, por exemplo, perder aquilo que é um bem, que é uma propriedade. Queremos, sim, uma independência, mas uma independência que não signifique eh, em mudanças significativas, por exemplo, na nossa condição socioeconômica de elite. O que, que isso significa? A escravidão tem que ser mantida. Aliás, nesse contexto, isso é muito louco, porque nesse contexto a, a escravidão, inclusive, o tráfico negro, ele se intensifica. Se intensifica. E já, é um... Já projetando, né? Sim, já justamente. Porque é elecisão do lucro. Com né? certeza. Uma porque vez que é... estou mais agregado a Portugal, fala, não, lucro é só meu. É, eu, né? não, e, e o escravizado é um bem, é uma propriedade. Então você tem a manutenção dessa ordem escravocrata, ou seja, a, a escravidão ela só vai ser abolida lá no final do século XIX, no final do Império, as vésperas ali da República, 13 de maio de 1888. Você tem... A, a, é, a, é mantido também a, a nossa estrutura socioeconômica, né? Eu sempre faço essa pergunta para os meus alunos, né? Uh, com a independência, o Brasil deixou de ter escravidão? Não. O Brasil deixou de ter uma economia agroexportadora, o Brasil vai passar por algum processo de industrialização, modernização? Não. não. O Brasil deixa de ter uma estrutura fundiária concentrada, ou seja, marcada né, por, pela existência do, das grandes propriedades? Também não. Uhum. Tá? O que você tem ali fundamentalmente é uma ruptura política com Portugal. Uma ruptura política com Portugal, a independência em relação Portugal. a Portugal. Estrutura socioeconômica é mantida. A escravidão, Estrutura fundiária e também uma economia agroexportadora. Cara, a forma que o Dimas explica, né? é, é claríssimo. Clássica. Límpida. Deu para pegar que, cara, basicamente a independência, dos 200 anos da independência do Brasil, se deu muito mais da elite se desprender, se desvincular de Portugal, e a população passar a ficar refém dessa elite. Passa não, ela continua. Ela continua. Uhum. Né? Ela continua. Ela até participa desse processo. Só que ela tem limites. Muitas vezes você pega em alguns estados, como por exemplo Maranhão, Bahia, uh, uh, existe a participação de segmentos chamados grupos subalternos, ou seja, as camadas populares. Mas eles aproveitam aquele momento para reivindicar melhores condições de vida, diminuição da exploração. Mas, ao mesmo tempo, aquele não é, não é isso que a elite quer. A elite quer transformações, Mais transformações que correspondam ao quê? A, a, a se libertar de empecilhos, e entraves que estavam atrapalhando seus negócios. Era fundamentalmente isso. Porque você vai ter neste momento qual que é o embate? De um lado, um grupo que quer manter o Brasil como colônia. Tá? São fundamentalmente é, com, é, elementos da sociedade portuguesa, né? elementos econômicos, grupos políticos, grupos econômicos que dizem não, não podemos perder e aqui eu vou usar uma expressão da época, vocês não me levem a mal, não podemos perder nossa vaca leiteira, é assim que estavam a chamar o Brasil, vaca leiteira, cara, olha só. É um... E ah, a gente não pode esquecer também, é muito louco porque a época o Brasil representava para Portugal mais de metade do PIB hum. de Portugal. Nossa. Mais de metade do PIB do Império Português. Vocês têm ideia do que é perder isso? Eles não queriam nem a pau, não. eles iam querer isso. Não, administrativamente é uma tragédia. Né? Perder 50% do, da sua receita. Ainda mais Portugal, que o ego é. É lá em cima, né? É, e aí, né, decadente, sem saídas, é uma tragédia. Sim, sim. E sem falar também que muitas vezes né, a independência é mostrada como uma luta nacionalista, né? A ideia de que os brasileiros estão lutando contra os portugueses. Não, não mano, não existe. Primeiro que não existe. Não sei se você sabe, mas o ser brasileiro, se sentir brasileiro, é algo que vai começar a se formar depois da independência e só vai se consolidar em meados do século XIX. Uhum. Tanto que, quando a gente fala de movimentos que buscavam a independência, ou a é emancipação como inconfidência mineira ou conjuração baiana. Não havia ideia de ah, vamos promover a independência do Brasil. Não, o país, né, unido essas coisas. Não. Porque as pessoas não se sentiam brasileiras, elas se sentiam mineiras, uhum. baianas, entendeu? Não tinha esse não, sentimento não. de país. Tanto né? que você tem aqui no Brasil, na verdade, são Portugueses que viram, que vivem fora de Portugal, são portugueses da colônia. Tem Sim. português de Portugal e português da colônia, não é brasileiro. Uhum. Essas, e a prova de que esses, essa, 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 essa ideia de nação, de identidade nacional, né, é, a prova de que ela só vai surgir depois é porque vem a independência, 1822. Em, entre 1831 e 1840, que é o chamado período regencial, depois da abdicação de Dom Pedro, nós vamos ter revoltas no Brasil de norte a sul querendo o quê? Separatismo. O que, que, que os gaúchos queriam? Com a Quem farroupilha. Quer, né? Uma parte quer. Né? quer. <laughs> <Uma> Tem <parte risos> que é. alguns Uma que quer. Quer. Uma Uma quer. Quer. Uma galera alguns ainda querem. Que que ainda querem. Quer. Então, farroupilha no Rio Grande do Sul, balaiada no Maranhão, sabinada da Bahia, cabanagem no Pará, são todos movimentos né? que, em maior ou menor grau, buscam também o separatismo, a autonomia. Então. Essa prova de que não havia ainda essa ideia de, ah, o Brasil surgindo como uma nação pronta, a identidade nacional. Não existia isso aí, cara. Não existia, não cara. existia. Ah, outro, outro mito. Um processo relativamente pacífico, uhum. né, um acordo <laughs> entre as elites. Ok, houve esse protagonismo da elite, mas ela não foi pacífica, cara. Teve guerra, tivemos as guerras de independência, lógico, não foram tão violentas como, por exemplo, aquelas que aconteceram na América Espanhola independência do vice-reino de Nova Espanha, que é o do México independência do, do vice-reino de Nova Granada, ali a região de da Colômbia, por exemplo, ou até mesmo da capitania geral de de Vene da Venezuela, vice-reino ah, vice do Peru. Né? Tivemos ali vários conflitos. Aqui nós, nós tivemos conflitos não foram tão intensos mas tivemos foi violento também até porque tem, tinha gente no Brasil que não era a favor da independência que não queria a independência muita e muita gente de Portugal ainda. não então por quê porque tinha laços econômicos mais estreitos com Portugal hum. por exemplo você pega comerciantes da Bahia do, do Pará do Piauí do Maranhão eles não faziam negócios com o Sudeste, onde a independência foi proclamada. Onde a independência foi proclamada? As margens plásticas do Riacho de Ipiranga. Hoje não estão mais plásticas, né? lá ali virou um esgoto canalizado. Mas enfim, tá? a independência é proclamada ali, a, a, a capital do Império Brasileiro, né? é o Rio de Janeiro. Pô, uhum. O povo do, do Norte e do Nordeste, eles não tinham tantos contatos com a, essa região, tanto tinha internet, já começa aí, globalização, é, não tinha <laughs> internet, globalização tira, tira pra... a rede social, nada isso, você compra lá da Amazônia e que manda pro sul e vende em São Paulo. O, o negócio cara. com eles era com a Europa, cara, era com Portugal. Eles tinham mais relações comerciais com Portugal. Então para eles não interessava, que é muito mais debaixo. Tinha português, muito portugueses que viviam nessas regiões. Para eles não interessava isso. Tinha militares portugueses que viviam nessa regi uhum. nessas regiões. Entendeu? Então nós vamos ter, inclusive, o governo de Dom Pedro I contratando mercenários, como o Lord Cochrane, contra, contra, um escocês, falou. O Dom Pedro falou, precisamos do seu serviço aí, Joe. Mas para matar os agentes. Para reprimir aquelas províncias rebeldes que ainda não aceitavam a independência. E, deve, e quais foram os estados que você falou que. Foi província. nordeste então, Província. Então, lá É, porque o estado nordeste é só a era, parte da República. A parte ali do Nordeste foi que era contra, vamos dizer É, alguns setores. Algum. Então você tem Bahia, Maranhão, Piauí, Pará, que na época era chamado de Grão-Pará. Uhum. A província Cisplatina, que depois veio da origem ao Uruguai que tinha sido anexado pelo Brasil. Então, são regiões que... Que eram contra. É, em que você tem uma parcela da população, não todos, mas uhum. uma parcela da população que era contra. E onde que estava essa parcela? Comerciantes. Comerciantes que... a Ah, favor. aí você tem latifundiários. Latifundiários, por exemplo, que não queriam arrestar, que fosse mantido o pacto colonial, continuar, por exemplo, ou restaurar o pacto colonial, continuar negociando só com Portugal. Não queriam isso. Tá? Queriam poder exportar para qualquer outro país, não somente para Portugal, importar de qualquer outro país. Então você, por exemplo, principalmente esses setores associados a, a, ao latifúndio, agroexportador, para eles não interessava. Para eles não interessava. E essa galera estava mais no Nordeste, estava mais no Sudeste? Tinha no Nordeste, ali. tinha no Sudeste, tá? Mas no Sudeste vai ser mais forte essa questão, porque a capital já era aqui, né? Já era no Sudeste, já era no Rio de Janeiro, né? Então essas províncias elas vão oferecer resistência por causa disso. Elas contavam com ainda muitos comerciantes portugueses que lá viviam e contava também com muitos militares portugueses que viviam lá. É. Caramba, cara, então, esses pontos a gente já pegou. E aí, Então a gente pode dizer que ah, o processo de independência do Brasil não se deu por um acúmulo de sentimento nacional que levou um povo a buscar o espaço para viver <laughs> e desenvolver sua nação. Não havia esse, uma identidade nacional. Foi só interesse. Então, é assim, isso. Não, você Primeiro você né, tem... De grupos. Sim, ah. sim, gente. É porque a gente tem de... Pra quem cresceu assistindo os filmes de Hollywood, mano... Mas a... isso hoje acabou. Isso já passou <laughs> na história. É, né? não, hoje não. 200 anos depois, é, estamos tranquilos. Mano, a gente tem uma visão muito maniqueísta, dicotômica, superficial. Por quê? Porque ó, vocês, viu? Muita gente que tá aí em casa assistindo. Meu, a gente cresceu assistindo os filmes de Hollywood, assistindo hum. Marvel, assim... É inconsciente, você olha assim Quem é o mocinho, quem é o bandido Quem é do bem, quem é do mal é, Entendeu? Tá Quem é o Thanos, quem é o homem é, de fé A, a gente é gosta isso, de bom e mal esse Não, lado, não é. é assim A gente não é assim pô Você é. é bom cê, o tempo todo Você não é e se tem falar uma... que é, aí que. Então, que... fala... aí, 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 aí é que sei que é um chique não é mesmo. Porra. Aí que é. o bicho pega. Entendeu? É. E, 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 o, e o processo histórico ele é assim também. E outro, é, é também fruto de um processo. Não é uma coisa assim, upa, beleza, de repente a independência. Não. É. Tem um processo histórico por trás disso. Tem forças, tem interesses, tem grupos sociais interessados nisso. Tá? Tem grupos que querem né, transformações econômicas, mas nem tanto, como a gente falou, em relação à abolição da escravidão. É. E, e tem uma, então uma questão interessante aí também, né? Quem faz a independência do Brasil é um português, que não fica desvinculado do trono lá, né? Não, ah, você eu, tocou uma eu, questão que é fundamental, Nuri. <laughs> e aí é uma especificidade do Brasil. Bom, primeiro que o Brasil é, o primeiro, é a primeira vez na história da humanidade em que uma colônia se torna a sede do império quando a família real portuguesa vem para cá. É, isso, é muito louco. Quando as tropas napoleônicas invadem Portugal. A família real portuguesa, a corte, foge para cá, porque é uma fuga, uhum. inegavelmente. É uma fuga, mas é uma fuga estratégica. Uma fuga genial. Não, fa faz tudo. Foi, <laughs> foi, foi, foi uma sacada, cara. Foi, genial. foi uma sacada. Pô, foi lá sacada. é parte do nosso império, vamos para lá. É. Eles transferem a corte para cá, a estrutura político-administrativa para cá, né? mantém a unidade administrativa portuguesa, a monarquia portuguesa está aqui. Uhum. Ok, o território português, uma parte dele cai sob domínio francês, as tropas francesas. Mas a estrutura administrativa está aqui. E aí surge aquela, uma contradição. E qual é a outra contradição? O Brasil, como colônia, se torna a sede do Império Português. Isso não tinha, nunca tinha acontecido na história. Elev... Essa, é uma, essa é uma especificidade. Elevado, né? Ah. É, porque aí vem essa contradição. Mas peraí, como é que fica, mano? O Brasil é, é colônia, mas. A, a sede do Império Português está aqui. E aí para tentar diminuir esse desconforto, em 1800 a família real vem em 1808, em 1815 o Brasil é elevado à condição de Reino Unido a Portugal. O nome é Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarve. Esse é o nome. Uhum. Ou seja, teoricamente, juridicamente falando, o Brasil estaria no mesmo Meu patamar pau. de Portugal. Não é mais colônia, é Reino Unido. Mas na realidade não é isso. Sim. Ele não tem a, ele não tem a mesma condição mesmo status que Portugal, tá? E aí fica essa, essa ambiguidade porque ao mesmo tempo o Brasil não é mais colônia, só que ao mesmo tempo ele não é um país independente, tá entendendo? E essa contradição, mano, ela é fatal. Né? É. E o que você falou, Nori, É muito louco. Eu me lembro, cara. Eu, estu, eu estudava na USP, né? Tava lá na FEFES. Eu morava no CRUSP, e tal, que é o conjunto residencia, residencial da USP. E na USP, volta e meia, tem uma galera que vem de outros países para fazer intercâmbio, fazer alguma, algumas, algumas disciplinas lá. Eu me lembro que teve um, um norte-americano, cara, que veio, assistiu algumas, a, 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 algumas aulas lá, fez algum fez, acho que um, um ou dois semestres lá na Fefe fez algumas disciplinas e, mano, trocando ideia, estabeleceu ali uma um amizade com, com o gringo. Com, com gringo, com a América. Aí ele falou, Dimas, é, com aquele sotaque, né, one question, eu tenho uma dúvida, Dimas. Eu falei, fala aí, gringo. A independência do Brasil, ela foi proclamada por um português? Não foi um nascido aqui? Eu falei, não. Ele falou, não, mas eu tenho uma outra questão. A independência do Brasil foi proclamada por um português, e esse português era simplesmente o herdeiro do trono de Portugal? <laughs> Faz piada, né? Ué, eu, é muito louco. Você vê, você é fala, muito louco. É muito louco. É muito louco. Aí eu louco, falei, As piadas, sim. Eu brincadeira. Ele falou assim: mano, é, isso é muito crazy pra mim. É, é muito louco. <laughs> cara. É outro país que foi meio parecido. Não! Você cara, tem é processos. Você é a famosa tem... Jaboticaba. <laughs> é muito, é um pro... Você tem processos, lógico. Neste momento, tem várias colônias que estão conquistando a sua independência. Hum. Inclusive aqui na, na América Latina a chamada América Espanhola. Tá? Independência do vice-reino do Prato, vai dar lugar a Argentina, Uruguai, depois é, Argentina, Paraguai, depois Uruguai. Independência do vice-reino do Peru, Peru e Bolívia, enfim, que sim, tem sofrem consequências do processo das guerras napoleônicas, influência das ideias iluministas. Não é? uh, só que o Brasil tem essa especificidade, cara. tem essa especificidade, por isso que é tão complicado para outros países, por exemplo, esse cara ele é americano a independência das 13 colônias inglesas da América do Norte, como se chamava os Estados Unidos antes da independência, né? Ali, no 4 de julho de 1776, ela é feita por pessoas nascidas na colônia, que são por uhum. colonos, cara, que não têm relação direta com a administração inglesa, é gente dali. É, é gente o cara da tá ali. Desenvolvendo a carta está vida dele ali, né? é o faz todo sentido. É o é. Chitão, como diria meu amigo lá, o George Washington. Washington. É o George Washington, é o, é o Thomas Jefferson. É o Franklin. São esses caras. eles querem romper. Mel Definite... Gibson. É e o <laughs> Smith. E Smith. <risos> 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 Entendeu? Então, esses caras, eles querem romper. Só que no Brasil, não. É, ao mesmo tempo, uma ruptura. Porque você está rompendo com Portugal. O Brasil não é mais colônia. Uhum. Mas, ao mesmo tempo, é uma continuidade. É. E para fechar, porque senão eu não paro de falar. E, e aí, você falando desse processo de, de, de né, mudança e permanência na história, né? Uhum. É, ontem. E aí é, a, gente, a nossa história se resume um pouco por mudar para permanecer o mesmo, sim, né? Sim. É a são, são rupturas, mas que ao mesmo tempo mantêm algumas estruturas, como a gente falou da estrutura escravocrata, escravista, né? melhor dizendo E não sei se vocês já ouviram falar isso, mas sabe efetivamente quando é que o Brasil conquista a sua independência? Não é em 1822. Efetivamente. É, efetivamente, bastante. que eu falo assim: rompemos definitivamente com Portugal. 58. Eu não na, sabia agora. Na Copa na de 58. Foi um fato. Isso é é aí. Uh, o Pelé, é. o Pelé, o que, mano. O time Santista foi lá, ele, foi lá foi mano. Foi o moleque Santista ele, lá, foi foi lá, ele, o Santista mano, lá Pelé. 50 morre. bateu na trave mas 58. É, é, foi a gente, né? 50 é traumático 50 é traumática. Então, sabe o que foi? Quando Dom Pedro Abdica. Em 800 chutar. Eu não sabia a data, esqueci. Tá. Se o Dom Pedro abdica. Por é quê? Porque quando ele abdica, ele abdica em nome de quem? De Dom Pedro II. Só que uhum. o moleque tinha cinco anos. Não ah, creio. mas... Você entendeu? Eu Aí por entendi, isso tá? tem o um período regencial. Ah, então eu... ele só vai assumir quando tivermos o um golpe da maioridade ah, de 1840. É, é, é. Então, quando o Dom Pedro depois, em 1840, né, é, é coroado, quando ele assume efetivamente o governo deste país, ele é um brasileiro. Aí você já tem sim uma identidade, ele nasceu aqui. Tá entendendo? Caramba. Ele não era herdeiro do trono português, porque lá em Portugal você já tem a linhagem da, da Maria da Glória. É muito louco isso. Meu, eu, eu confesso para vocês, eu fiz história não por, tá por causa de história do Brasil. Eu sempre gostei de guerra. Segunda guerra mundial. E, e é o que eu continuo lendo até hoje porque é o meu passatempo. Entendeu? É, só que assim, eu aprendi a gostar da história do Brasil por causa dessas especificidades, dessas, dessas coisas que só a gente tem. Uhum. É muito louco isso. que eu fico estola da vida, cara, é que eu não sei se eu que não prestava muita atenção na aula, mas eu tenho certeza que eu não ouvi tudo isso quando eu fui estava no ensino médio. Ah, é complicado mesmo, né? Porque o colega ali em sala de aula também está numa dinâmica... Eram quantos lá na salinha? Lá? Imagina! Nossa, 30 e poucos 33 aluna, Guilherme tanto. ali, mas. Nossa senhora, eu não era aquele perfil muito nerd, é então, louco, cara. Mas tem um lance também que. Uh, essa. Esse, acho que o, o, você falou muito bem, né? O Dimas vai explicando de uma maneira cadenciada ali. Porque você percebe que ele falou, pô, não era muito o meu, meu assunto, né? mas aprendeu a gostar. Tipo, ele vai falando e vai ganhando uma intensidade em cima, né? Um assunto de preferência ali, né, de, de destaque para ele. Eu acho que é porque, isso faz a gente se conectar é mais também. É quando a gente entende os processos, cara. É. Quando as coisas fazem sentido para você, você fala: "Pô, eu não tinha pensado nisso". É lógico, tem uma questão de maturidade também, mano. Quando a gente tá no ensino médio, mano, é, é, difícil. As suas essa prioridades são outras, né? O churras, o futebol, jogar videogame, é, são os namores. Então ali, ali não, você não tá com aquela pegada. Mas também, né? e aí vem o, o papel do professor, muitas vezes o professor tá ali para dar essa instigada, falar, mano, você sabia disso? Você sabia quanto que o processo era assim? É. De você tentar mostrar para ele aquilo que não, que não é o óbvio. Entendeu? Aquilo que... Que, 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 é o, que, é o, que é o diferencial, lógico, mas a gente tem que tentar também passar isso aí de uma forma que seja mais contraída né? Porque senão também o cara dorme. Imagina se eu falar isso... É, então, é, a, é, a gente... É, a gente um pouco mais adulto, é, adulto se liga um pouco mais nisso mesmo também, né? e Bom, é o que a gente passa também, né? No, no cotidiano dos colégios, das escolas. E o, acho que o interessante também... É que quando a gente começa a ver a matéria com propósito, no caso dos nossos alunos, né? Que, Meu, isso aqui é importante porque eu vi realmente que cai ali, e aí a gente também consegue uma troca interessante com eles porque tem essa, esse vínculo direto, né? De causa e consequência Sim. com esse dominar o assunto, assistir nossas aulas, dominar o assunto, conseguir fazer o simulado bem se sentir confiante, né? então a gente também consegue ganhar um, um espaço interessante de penetração né, do, do conteúdo. Você Excelente. Bem. Eu quero fazer uma pergunta para você antes também, que eu não sei se você vai saber responder. Mas você falou que, pô, o Brasil era vaca leiteira ali de Portugal na época. Como e como que o português via isso? Como que a, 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 a sociedade portuguesa via isso? Ele, como por... Ótimo, maravilhoso, não, tá homem. tudo justo, ah. ou tinha uma certa... É... Para eles, o Brasil era uma continuação do Império. E é isso. E acabou. E dane-se brasileiro, Uma fonte de Uma fonte de existia, né? Não, eles não tinham essa, essa dimensão. Né? Cara. Aliás, assim, para o português, para o trabalhador português, isso não via afetar a vida dele. Essa, uhum. essa era uma questão que não fazia parte do cotidiano dele. Essa é uma questão que vai afetar o cotidiano dos colonos. Dos portugueses aqui do Brasil. Aqueles que viviam aqui. Ou então. Para a elite econômica portuguesa, para a elite política. Oh, o cidadão português, o pescador, o produtor de vinho, para ele isso não, não afetava o seu cotidiano. Então, muitas vezes, ele reproduzia aquilo que chegava até ele por parte das elites. E o que rechegava? Que o Brasil pertence a Portugal. Excelente. E que os brasileiros devem estar a, a, a se orgulhar e, a, e, sobretudo, a agradecer. Porque Portugal os colonizou. Os tirando alugance, do mundo alugance, da, alugance, da barbárie, da selvageria alugance. e os conduzindo a uma, a, uma, a uma nova condição de civilização. É isso. Arrogância ainda. É, não, é arrogância absurda. Cara, e uma coisa que, que é curioso, que eu tava vendo, é que a gente teve, foi 200 anos da independência do Brasil e 100 anos depois a gente teve a independência cultural. A independência... É isso, isso um dos é, dos slogans da semana de arte moderna é nossa independência ainda não foi proclamada não. porque isso é um barato que eu, que eu acho a parte bastante interessante não da parte literária porque entra na parte até ainda da continuidade aí da, da história ou da política é, a identidade nacional ela está condicionada aos que os primeiros românticos vão é, trazer pra gente, né? a gente falou que não havia isso para levar a independência. Aí, beleza, agora somos um país. E aí? Então, quem que é o primeiro cara que faz um poema razoavelmente decente com saudades da terra? É? Você deve conhecer aquela lá, né, do Minha Terra Tem Palmeiras onde canta o Sabiá, Cosseno é, sim, B, Cosseno... Não... É? A galera <laughs> Você lembra a parte do Cosseno e é, esquece é, o resto é, dos é, versos, é, entendeu? Exato, eu eu é sou pro isso todos os dias. Então, esse é o cara que estando voluntariamente exilado, chama Canção do Exílio, mas ele não está exilado, ele foi para lá estudar, né? e ele sente saudades do Brasil. E aí tem um cara, um Gonçalves de Magalhães, quem faz, né? é o Gonçalves Dias, que fez um poema mais ou menos parecido, o Gonçalves Dias deve ter olhado e falado assim, mano, deixa eu fazer direito isso aqui. E o romantismo começou né, de uma maneira bastante equivocada, por uma revista editada na França, chamada Niterói. Aí de lá o Gonçalves de Magalhães disse, começou o romantismo no Brasil, mas ele está na França, saca? Então, é uma, no romantismo há a tentativa dessa independência cultural, mas ela de fato não, não acontece, ela, e também não seria imediato, né? Mas a nossa identidade cultural, por mais que as pessoas tentem lá naquela época ainda se desprender de Portugal, como que agora a gente tem que se diferenciar da, de Portugal? Aí acabam mirando muito a França acabam mirando muito a Inglaterra, enfim. Quando então, você diz mirando é mais para esse influência, influência referência, da referência. E aí, enfim, nossa arquitetura, na né? reforma do Rio de Janeiro, enfim, todas essas coisas vão, todas elas não sendo brasileiras, originais, ou vamos fazer a nossa aqui. É sempre com o um pé pensando lá no nosso primeiro romance escrito, é 1854. Né? Tipo, é... A independência é 22, a gente vai né, o primeiro romance legível, tal, tá 30 anos depois. Então é um processo ainda de é, aprender mesmo a ser um país independente e ter sua própria cultura. Então é natural que isso vá. E acontece um milagre no meio do caminho Machado de Assis. É um milagre. Não há, não há razão por que existir um cara com aquela habilidade, com aquela genialidade, com aquela visão de mundo, né? É, como existiu. Então acontece o machado de Assis, que aí já é também um salto muito importante, né? Em pouco tempo a gente tem um grande escritor, que seria um grande escritor em qualquer língua do mundo, em qualquer país do mundo. E aí começam a aparecer caras interessantes, por exemplo como Lima Barreto, né? No Rio de Janeiro que a gente chama de pré-moderno, esse cara aparece ali, já, né? um, um cara ligado às camadas populares, né? Um cara, um cara preto, entendeu? Um cara que tem diversas é, ideias e leituras muito interessantes sobre o Brasil, que vai ser bastante importante para inspirar os modernistas. Só que a gente chega ainda em 1922, no final das contas, reproduzindo uma arte acadêmica baseada nos padrões europeus e clássicos, né, nas artes plásticas, na pintura, uma arquitetura completamente também dependente do, dos modelos que vêm né, de Europa. E o principal escritor aqui se chama Olavo Bilac. Isso eu vou falar também. Que é um parnasiano é, nacionalista. Você teve que se alistar no exército, obrigatoriamente? Eu tive, mas eles viram meu porte É, eu, tô... eu também. Você né? Muito culpa, magro. Culpa, culpa do Olavo. Do Olavo Bilac. Né? Que exigiu, né que defendeu a tese do alistamento. Então havia ali um nacionalismo... A ele que... É, ele é um dos caras que. Incentivou isso, ele falou que tem que se alistar. É, é autor de alguns dos hinos, e na bandeira, enfim, né? ele é um... O nosso hino nacional, a letra do hino nacional é uma letra parnaziana. Joaquim Osório do que estrada. É uma parnasiana? parnaziana. é uma escola literária, ali do, no caso no Brasil, né? da, do final do século XIX, 1890, né? 1881 até 1902, 1922. Ele retoma valores clássicos, lá do classicismo, do arcadismo, né? e vai dar preferência por soneto, e não tem nenhum vínculo necessariamente com a realidade. É a arte pela arte. Nossa eu tenho essência. que fazer algo que seja perfeito do ponto de vista clássico, um soneto. Então ele vai rimar bem, ele vai ser metrificado bem, as acentuações vão estar certinhas aqui nas sílabas poéticas, as palavras vão ser eruditas, e eu vou falar sobre o que eu quiser. Se eu quiser fazer um soneto parnasiano por o distintivo Turbo Enem, rola. É possível. Vaso chinês, vaso grego, ou entardecer e por aí vai. E aí, os caras chegam em 22, vem uma, acontece uma exposição de arte expressionista de uma mulher chamada Anita Malfatti, já com influências europeias expressionistas, porque ela ganhou uma bolsa para estudar fora do Brasil e volta com ideias de uma modernidade nas artes que já existe na Europa porque né, a gente estava conversando um pouco antes, a arte moderna é para representar o um mundo moderno. E qual que é a modernidade que existe no país extremamente agrário, né, com imensa população analfabeta, com a abolição da escravatura mal feita, que, que indústria que a gente tem aqui, que cidade a gente tem aqui formada de fato? Então, você tem uma elite feira que está fomentando São Paulo, São Paulo está começando um processo... Ali de industrialização ainda bastante tímido, que vai depois estourar, mas já começa a ter planos para o futuro. E aí, os caras, os, alguns mecenas, vão convencer né, as elites industriais, aí incipientes ainda, a fomentar, pra, a bancar de fato a Semana de Arte Moderna. Por quê? A Anitta fez uma exposição, veio o Monteiro Lobato e falou, vocês são loucos, isso aí não é arte, a arte é aquilo ali, ó. Da Vinci, Michelangelo. Arte clássica. Né? Arte clássica. Né? No caso, eu imperava aqui o, o neoclássico. Com a gravante dela ser mulher, né? Com a dela de ser mulher, uma menina, né? Uma menina. E ele era amigo pessoal dos pais dela. Caramba. Fofoca. Olha só. Uhum. Babado. Mão. Babado. News Studio News. Ele era, ele era amigo dos pais. Aí o Estadão, esse mesmo jornal que a gente tem hoje aí, o Estado de São Paulo, chega e fala assim: ó, vários se sentiram incomodados com isso, porque era algo novo. Né? Chamaram o Monteiro e falou: oh, você não quer fazer uma crítica para a gente aqui? E ele topou. Quando ele faz essa crítica, que a gente pode chamar de paranoia e mistificação, assim que ficou conhecido o texto, ele detona com ela, cara. Mas detona assim, rudemente. Isso é abala, inclusive, a carreira dela para depois. E os modernistas, os amigos Oswald de Andrade, Mário de Andrade, o Di Cavalcante, entre outros vão se solidarizar e vão escrever sobre a arte moderna que eles também estavam começando a ensaiar enfim e isso vai culminar isso foi em 17 tá em 22 culmina na semana de arte moderna aí já planejado cem anos depois da nossa independência é hora da gente olhar criticamente para a nossa cultura para as nossas artes e projetar como é que a gente quer fazer uma arte mais brasileira menos dependente do viés europeu. Isso quando? 1922. Vai combinar. Caramba, é tempo aí. É, de 17 a 22, eles de cinco anos. Fomentando, escrevendo, pintando e tal. E, e, e vai gente que. O Oswald? Era dono de. Onde é a vista alcance aqui perto, né? Sim. E ele é um cara que conhecia a Europa, que viajava sempre, né? Um verdadeiro. É, Playboy. <laughs> e aí ele, ele volta né, também com influências. Aí você vai ter lá na Europa, Guilherme, vanguardas que são modernistas. Ou seja, movimentos que estão mudando a maneira de se fazer as coisas. O cubismo, que você deve lembrar do Picasso. Sim. Né? Você vai ter o futurismo do Marinetti, né, que depois vai se aliar ao fascismo lá. É, você vai ter também o expressionismo. Então esses, esses ismos... É, cujo o mais tardar, não, né, mais tarde, é o surrealismo lá já nos anos 30, esses caras vão mexer na literatura, no cinema, na música, na pintura, na escultura, eles vão mexer no campo é, cultural. E aí o Brasil fala assim, ó, tá na hora de a gente começar a fazer isso também. Esse grupinho aqui em São Paulo, claro, tem gente fazendo experimentos em outros lugares do país também, mas sem essa Grana. Banca dos cafés aqui, entendeu? Então a gente pode dizer também que a São Paulo que a gente conhece hoje ela é muito mais próxima da que os modernistas imaginaram do que a que eles próprios viveram. Essa São Paulo, essa megalópole, essa. São Paulo, a comoção de minha vida, como vai dizer o Mário de Andrade, eles vão pegar uma parte desse desenvolvimento, né? Mas o Mário de Andrade morre em 45, o Oswald morre em 58, se não né? Então eles. Cara, que louco essa visão, porque dá pra juntar um pouco das peças pra você entender de onde que saem as influências. Eu nunca tinha parado para pensar nesse. que a gente não tinha, a gente não tinha autenticidade artística, isso. Quer dizer cultural. Exato. A gente não tinha vontade, hum. opini... não conseguia expressar a própria arte. É isso. Não isso. nem esse sentimento brasileiro, né? Quando é, o então, é, sentimento Então, isso também é consequência disso. Por isso disso, que demorou de, esse de tempo. Né? a formação de uma identidade nacional e de se reconhecer isso tá? de se reconhecer com influências né? uma coisa multirracial multicultural porque você tem por exemplo na semana de arte moderna movimento modernista como todo, a valorização da cultura nacional e aí isso significa valorizar a contribuição dos negros para a cultura brasileira, valorizar a cultura indígena, valorizar a vida do trabalhador, do operário, inclusive do imigrante que trabalha nas fábricas, Sim. valorizar o folclore. Né? Porque lembra do Manifesto Antropofágico Sim. do Oswald de Andrade? Qual que era a ideia? Deglutir o que vem de fora. Né? Ou seja, essas influências, essas vanguardas europeias. É, né? ele, é, ele é genial, né? Só que deglutir e transformar isso aqui dentro em algo bem brasileiro. É, ou seja, com a, a estética... Ela pode até vir de fora e ela vem. Não só tem que como, O é. conteúdo, a embalagem ela pode ser de fora, mas o conteúdo ele tem que ser nacional. É, aí a gente passa por três momentos que são muito importantes. É, primeiro, que o Oswald é uma figura genial desse ponto de vista de realizador. Ele talvez não fosse o cara mais intelectual do mundo, até porque tinha mais o que fazer, né? Era muito rico. Uhum. Não ia ficar toda hora só estudando. É, mas ele é um cara muito realizador, um visionário de certa forma. 22 tem a semana de arte moderna. É só para dar um susto. Ó, agora vamos fazer e causar, e incomodar, e gerar notícia, é, a polêmica de que contrataram o gente para atacar tomate, para vaiar, para poder fazer a coisa girar. É o marketing negativo, o engajamento negativo. Então os caras já fizeram isso lá em 1922, hum. né? E aí. Os marqueteiros acharam que está inventando isso. Agora, é, que, né? que são, né? E aí, mas São Paulo é isso aqui. São Paulo é uma província. O Rio Agabaú ainda corta o vale do Anhabaú, para você ter uma ideia, né? Então, tem aí questões muito interessantes. Mas, em 24, pau-brasil. Fazer uma poesia que seja de exportação, uma arte que seja de exportação. Assim como foi o Pó-Brasil. Só que se a gente fizer realmente essa analogia, entra no lance do primitivismo, literalmente, né? que é uma das características do Pó-Brasil. E aí, é... tudo que é, né? todo erro me interessa, tudo que é errado me interessa, ou só o erro me interessa. Porque a partir dele é que eu vou fazer poesia com língua popular, com a linguagem popular, a língua que o trabalhador fala, que o negro é... analfabeto fala, né? que. As pessoas da rua estão trabalhando. Só que não são eles que estão escrevendo. Quem está escrevendo são os modernistas, os caras cultos, os caras estudados, a elite. A elite fala assim: ah, pobre, hum, que interessantes. Deixa eu incorporar esses caras aqui. Eles não são o, o, o material da, da arte. Não é protagonista. Depois, na hora de fazer arte, eles continuam sendo apenas as pessoas legais a qual eles se inspiram. Os outros vão se inspirar. É, é do Amaral que o diga. Que se inspira muito nas fazendas de café da família para fazer os quadros que fez. E aí, 26, tem uns caras que falam assim: Ó, vocês estão aceitando coisa demais. Aí a gente precisa ser mais nacional. A gente precisa ser, cara, nossa, muito verdadeiro, 100% nacional. Que aí vai ser o verde-amarelismo. O grupo da Anta, que é o maior mamífero, né? Nosso ali. Então, aí tem um. Um, um, um fanismo na hora de falar. E grandes poetas, Guilherme de Almeida, né, por exemplo, está ali nesse bolo. Que é um lance que o Oswald, muito sabiamente, olha e fala Hum, cara, isso aqui não vai, isso não fecha, essa conta não fecha. A pr o próprio idioma já não é, né? 100% não é brasileiro. Inclusive, nós tínhamos um idioma. Yengato. O Yangato lá é no século XVIII. O ingator, chama língua geral. É uma mistura de tupi com português, que era falado, inclusive aqui em São Paulo, pelos Bandeirantes, por exemplo. Caramba. É. Era mais popular do que a língua portuguesa. Sim. Aí um cara chamado Marquês de Pombal leu Maquiavel e falou assim: não, tem que falar a língua do príncipe, Sim. senão vai preso. E proibiu. Os outros países lusófonos isso têm. Quando que, que ele fez isso? No século XVII, 17, 1700 e. Ele foi primeiro-ministro de Portugal entre 1750 e 1777. Ah. Então é nesse e intervalo. É, é 1760 coloquei... alguma coisa, se não me engano. Vamos colocar isso aí em prática. E né? aí em todas as colônias, tá? Só que você vai em Cabo Verde, tem a língua portuguesa e tem o crioulo cabo-verdiano, que é essa língua da mistura dos, do idioma dos escravos, né? Dos escravos com o português. Inclusive do norte e do sul. Enfim. As outras ex-colônias também de Portugal também tem isso. O Brasil conseguiu sufocar, tem mais de 200 idiomas aí, pensando nos indígenas, mas essa língua ela acabou sendo sufocada com, com certa é, eficiência. E aí o que, que rola? Depois desse movimento verde-amarelo fonista aí o Oswald de Andrade tem a ideia das ideias. Na minha opinião, é uma grande sacada mesmo. Que é um movimento antropofágico né, o antropofagismo. Deglutia as influências externas, qualquer coisa vem. Estados Unidos, França, Alemanha, Portugal, Inglaterra, tal, vem. Vamos devorar isso, mas na hora de a gente devolver essas referências, a gente devolve com um toque, um, um pouquinho entendi. de urucum, é, é. Né? Com, com alguma droga do sertão, do sertão por é, cima. É, né? É. A gente doga, é, coloca, devolve com o sabor brasileiro. Então, é uma tentativa para né, a gente ir encaminhando aí. Ela é uma revisão crítica da identidade nacional lá feita pelos românticos no período da independência. Então, 100 anos depois, supostamente a gente consegue olhar um pouco para trás e falar assim, opa, vamos corrigir um pouco essa rota, vamos melhorar isso. Como deveria ser também o um momento de reflexão hoje sobre isso. Opa, vamos de novo olhar para trás, embora o exercício deva ser permanente, mas, cara, vamos corrigir um pouco essa rota aí da identidade nacional. Porque o que não é a identidade nacional, senão costumes incomuns. Né, que a gente possa de, é, compartilhar e dizer, assim, cara, eu não sou paraense, mas eu me reconheço no açaí, na cultura do açaí, na cultura de comer o camarão seco com a hora do almoço. Cara, isso não é um bicho de sete cabeças para mim. Eu não sou gaúcho, mas adoro um churrasco Chumarrão, de chão ali e tá, um chimarrão, enfim. Churrasco é todo é, mundo. Né? Né, isso, sabe? Enfim, a gente vai é, encontrando meios que falam assim: olha, a feijoada, que é de talvez né, de ponta a ponta, é, a música, o futebol, né? é, eu, eu acho maravilhoso quando a pisadinha chega aqui hum. e, e a gente pira e aí os boys, né? todo hum. dançando pisadinha, todos dançando, vai na baladinha, é, e aí sapateiro, isso aqui, é, é, e, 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 o, e o brega chega com força de novo depois de ter sofrido muito ali durante a ditadura, né, com com censura e as pessoas hoje tem balada em São Paulo que é brega você vai terça-feira aqui em um bar em São bomba Paulo tá e rolando brega. E bomba. Bom, desculpa. Terça não, sexta, que é um dia nobre né, para balada. Bomba. É, Arregaça. São Paulo de terça, bomba também. Também, né? é. <laughs> também. E aí, qual que é o grande lance? É, hoje, a gente consegue olhar também para os 100 anos da Semana de Arte Moderna e reconhecer uma coisa, Guilherme e Dimas, a gente já falou sobre isso. Que os caras que prometiam renovar, né, o material que renovou a arte brasileira, ele não era protagonista. Eram os brancos ricos que estavam colocando o povo dentro da literatura, mas o povo não fazia a literatura. Mas hoje isso mudou um pouco. Em 2019 houve uma exposição da reantropofagia na UF, lá no Rio de Janeiro. Né? É, já completamente produzida, curada, né? com a curadoria e todos os trabalhos feitos por indígenas trabalhos de artes plásticas. Enfim, dentro de um espaço acadêmico. Você passou até o longo do tempo, por exemplo, hoje mais recente, o MC da Lugano Teatro Municipal para fazer o lançamento de um DVD para uma rede de streaming. O Racionais ser uma leitura obrigatória da Unicamp. Então, esse a literatura periférica, para não confundir lá com a poesia marginal dos anos 70, mas a literatura periférica hoje ela consegue. Chegar. Tem um cara chamado José Faleiro hoje, um romancista do Rio Grande do Sul, que é um cara que assume que passou a escrever por conta do Racionais e que é um dos grandes romancistas atuais. Ele assim, disse que você pode tropeçar na rua. Né? Mano, gente da gente. Esse cara chegando e fazendo sucesso com a literatura dele, que é uma literatura que fala de um, de um povo brasileiro trabalhador e sofrido, é. 100 anos depois, o modernismo alcançando alguns resultados, assim como talvez a independência também tenha demorado para alcançar alguns. Cara, eu estou feliz pra caramba com esse papo aqui, porque eu confesso que, eu acho que eu falei com vocês antes e confesso para o pessoal de casa que 200 anos da independência do Brasil e 100 anos da Semana da Arte Moderna não são assuntos que, nas minhas horas vagas, eu pesquiso tanto. Uhum. Mas nesse papo eu consegui, tipo, a cabeça ficou até meio zonza aqui, de tanta informação, de tanto conteúdo, é, mas que me ajudou a amarrar várias pontas soltas que eu não tinha conhecimento. Eu, é. Às vezes, me fez gerar curiosidade. É. E uma dúvida que eu ia tirar, eu percebi que, acho que, eu tenho a sensação, às vezes, né, o sentimento de que o Brasil é atrasado em relação, a, por exemplo, à Europa. E às vezes eu falava assim, cara, isso é porque o Brasil é novo. Né? A gente tem 500 anos. Né, do descobrimento, da invasão lá do Brasil, enfim. Hum. A gente tem, então, 200 anos da independência do Brasil, ou seja, a gente é independente há pouco tempo e a gente tem 100 anos que a gente tá começou a ser autêntico. Isso é um pouco do... Faz sentido esse sentimento da gente estar tá atrasado em relação a outros países, ou é pira não, mas da minha esse, cabeça? Esse é um sentimento, na verdade. Mais do que um sentimento, isso foi uma, uma, uma ideia que foi por muito tempo vendida. Né? O Nori sabe, o chamado complexo de vira-lata. Uhum. A ideia de que ó a gente é ruim mesmo, a gente não consegue nada, tudo a gente tem que ficar imitando, a gente está atrasado. Só que o que você está fazendo aí é uma concepção muitas vezes eurocêntrica. Você está colocando um... Nós temos problemas. Sim, temos problemas econômicos, sociais, estruturais... Absurdamente enormes. Só que, quantos europeus a gente não ouve e fala assim, mano, vocês têm algo, vocês têm coisa na cultura de vocês que a gente inveja. Vocês tocam as pessoas. Yes. Vocês, muitas vezes, é, se expressam de uma forma que a gente fica assim, Meu, como é que eles conseguem fazer isso? Né? Como é que você tem essa diversidade cultural tão grande? Só que, o que a gente vem? Há séculos, esse colonialismo cultural. Não, que vocês são inferiores, que vocês têm que passar por um processo civilizatório. E não é assim. É, porque aí o parâmetro qual é para a gente estar tá atrasado? É. Né? é. Se a gente for pensar no parâmetro industrial, a industrialização chega depois. Né? Tem todo esse lance. Desse ponto de vista, acho que a gente pode falar um pouco politicamente né? economicamente Sim. falando, mas. Que desenvolvimento a gente quer? O mesmo que acabou com florestas, poluiu pra caramba, que explorou o hemisfério sul e por isso conseguiu um estado de bem-estar social, porque teve acumulação né, primitiva e depois, enfim, todo esse outro lance? É... Ou a gente quer a economia do século XXI, por exemplo? Sustentável, baixo carbono, com respeito à natureza, com respeito à diversidade, com respeito à diversidade a das pessoas, a diversidade cultural. A diversidade de gênero, enfim. Porque é, é, esse é um discurso que ele vai repetido, né? E as pessoas muitas vezes elas se apropriam desse uso, Porque é simples, é fácil. Ah, que pena, né? A gente é atrasado mesmo. E não é. É quase física, né? Para brincar aqui com, com o Dudu, que estava com a gente aqui na live. O referencial, né? Porque na hora que a gente olha para como a Europa que a gente admira, e tem muita coisa para admirar mesmo, Sim. foi construída, é muito triste a história. Porque parte. Tá com o é. nosso ou... tá ouro aqui. Devolve o nosso ouro. É. Pô, né? Ai, é... Fica mais fácil. Ter um museu como o, o né? de Londres é fácil com o templo de Apolo, que é grego, lá. Né? E como chegou lá? Você consegue remontar um templo grego, né? De um Deus grego, Orine, né? guarda as devidas proporções original, dentro do seu museu. Nossa, é né? Então tem isso, mas eu acho que É importante dizer que hoje Quando eu falo que a gente conseguiu Um pouco do que os modernistas Queriam mais recente é, Quando a gente vê o Sepultura Com né, Fazendo um CD que a capa é um indígena né, O Roots e, é, e, e colocando um Batuque lá que você fala assim Opa, que heavy metal é esse aí, meu irmão é, Isso é antropofagia na veia né? Ele falou, mano, pegar o heavy metal aqui, essa cultura norte-americana do. Né? e vamos fazer. Quando você tem um Chico Science que vai fazer turnê, a galera fica, meu Deus do céu, aquilo, um maracatu com rock'n'roll, com hardcore, com a poesia, né? essas coisas todas. Nesse ponto, posso dizer com um pouquinho aqui de, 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 de orgulho demais, talvez, que a gente está à frente. Cara, eu tô com essa sensação de que a gente é um prodígio. Porque, uhum. é dado a... Assim, acho que mudou muito a visão. Não, não agora, né? Acho que, eu, às vezes, eu tinha esse sentimento. Mas acho que fez muito mais sentido. As peças se encaixou um pouco mais e... Acho que, por pouco tempo de idade que a gente tem... Então, eu vou até lançar uma polêmica aqui. É, a gente tá passando por uma modo conservadora, né? No mundo, né? De maneira geral. Mas... Se a gente quer algo de novo pro mundo... Não vem do Hemisfério Norte, não. Gostei. Essa é a minha percepção. E não Ai. se esqueça, gostei. A gente não tem 200 anos, a gente não tem 500 anos. A gente tem 500 anos de colonização. Ah. O Brasil existe há muito mais do que isso. Aliás, nem se chamava Brasil. Os povos que aqui viviam com suas tradições, suas culturas, que ainda vivem no nosso, é, no, na nossa é. língua, na nossa música, eles estavam aqui. Então, quando a gente fala assim, ah, o Brasil é novo peraí, é novo em relação a quê? Em relação à é. colonização, em relação, relação à exploração. Né? Mas o Brasil é muito anterior a isso. Né? Animal, animal. É. O Krenak fala uma coisa muito legal. O Elton Krenak fala uma coisa muito legal. Ah, estão preocupados com a gente? A gente está vivo até hoje. Pode crer. Sobrevivemos a vocês. Vocês estão preocupados com a gente? A gente sobreviveu a vocês. Vocês estão tentando matar a gente faz Caramba. 500 anos aí? A gente tá vivo ainda? Se preocupa com a gente, não. Animal. É animal. animal eu vou... Chegou algumas perguntinhas aqui, eu vou ler pra gente. Vamos lá. Ó, tem pouca por enquanto. Se você que tá aí de casa, aí ó tiver alguma dúvida. Cara, eu tô até com a cabeça que foi muita informação, foi muito conteúdo. Tenho certeza que você deve ter alguma dúvida. Então aproveita que a gente tem alguns minutinhos. Manda sua dúvida aí que a gente vai responder ao vivo aqui para você. Então, ó, a primeira pergunta, quem fez foi a Tamara Anjos. Ela perguntou assim, ó: É de conhecimento de todos que nossa independência não foi conquistada com uma guerra como a dos Estados Unidos. Vocês acham que isso afeta o patriotismo no sentido daquele amor como os americanos têm? Não, porque assim, primeiro a gente não é que os americanos têm mais amor ou menos amor que a gente, é que como a gente eu estava falando a independência é um processo, entendeu? E aquilo, nosso processo de independência tem algumas especificidades. Né? Então muitas vezes esse discurso norte-americano do patriotismo, de usar né, o calção lá com a bandeira dos Estados Unidos né? E ele muito mais, muitas vezes é muito mais uma propaganda do que uma realidade. Você tem que ver onde esse tipo de discurso ele tem ressonância. Por exemplo, se você pega cidades mais cosmopolitas como Nova York, e São Francisco, isso não é tão forte. Se você pega o interior dos Estados Unidos, isso pode ser mais forte. E aqui no Brasil, essa ideia do patriotismo, do nacionalismo, ela vai se construir. E outra teve guerra. Teve processo de violência também. A gente, nós chamamos de guerras de independência, uhum. né, que, que começam em 1822 e vão até 1823, né, contra essas províncias que não aceitavam a, a ruptura. E aí, com a participação de diversos setores da sociedade, mesmo com uma liderança aí da elite agrária. Boa. Excelente. A outra, cara, eu não consigo falar esse nome aqui, que é. Sena 4FFO, é, aquelas contas que você cria, de tipo, a cria uma conta. Vamos aqui. Uh, ele perguntou assim, ó, brasileiro para de ser usado depois das noites das garrafadas, certo ou estou errado? Como, você é, que é, que é? Como é que é? Volta aí a pergunta. Você acho, entende? acho que Essa o termo brasileiro... De... Brasileiro pa, pa, para de ser usado depois das noites das garrafadas, certo ou estou errado? Então vamos lá, primeiro, Noite das Garrafadas foi uma briga de rua, só para a gente contextualizar, hum, literalmente, é. entre portugueses que defendiam, lá no Rio de Janeiro, os portugueses que viviam no Rio de Janeiro, que defendiam a permanência de Dom Pedro I no, no trono, e brasileiros que defendiam a abdicação mas por uma série de problemas que o Brasil estava vivenciando naquele momento, a uh, crise sucessória do trono português, porque o Dom Pedro ele era o herdeiro do trono português e se ele assumisse o trono português e continuasse como imperador do Brasil, isso poderia representar para o Brasil voltar a ser uma colônia. Uh, você tem uma grave crise econômica, você tem o Brasil saindo derrotado na Guerra da Cisplatina, tanto que o Uruguai era até então uma província né, que tinha sido ocupada pelo Brasil durante o governo de Dom João VI e aí o Brasil perde, né? a província de esplatina se torna independente com o nome de Uruguai. Então é um caldo ali né? de, de fatores que vão determinar a crise do primeiro reinado. E um desses episódios que agrava essa crise é justamente a Noite das Garrafadas. Ali ainda não existia essa concepção de brasileiro. Brasileiro, a se sentir brasileiro só no século XIX principalmente, porque a gente, tá, a gente vai falar depois... Na segunda metade do século XIX, depois do período regencial, que inclusive corresponde a esse período que o Nori fala do romantismo. Uhum. Certo? Né? Lógico, aquela, aquela ideia muitas vezes indílica, né? Sim. Né? Da, do indígena. É, o, o indígena é interessante aí, né? até faltou, só para complementar essa informação, o romantismo tenta trazer elementos nativos para dentro da literatura. Só que o molde é europeu. O, o índio é um. um... Cavaleiro medieval, isso, Peri. Né? Isso. E, e aí tem o lance do brasileiro, né? é um, o cara que vinha para o Brasil, né? o cara que trabalhava aqui, enfim, que se desenvolvia aqui. Não sei se ele diz, passasse a ser chamado de brasileiro depois disso, não entendi também. Não, não. É que assim, ele está falando da identidade, do, do, pelo que eu entendi, de ser brasileiro. Ah, de tomar para assim, ah, a isso. partir de agora a gente é brasileiro. Isso. Ah, acho que não. Isso, né? não, não. É só na partir, a partir da segunda metade do século XIX, até porque é, de, é, é já no segundo reinado, então 1840, vamos colocar. né? Que você tem, inclusive, a última grande revolta o movimento separatista é a farroupilha. ela termina em 1945. É. é, mas a, é, a, a lo, eu até entendi a lógica agora de, de, de pensar assim. Até faz sentido, tipo, ah, teve uma briga. É, eu, eu, pelo é? que eu entendi é? também, ele está associando isso ao fato de que você tem a Noite das Garrafadas, então ali, a partir do momento que você tem brasileiros pedindo. É. A, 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 o fim do governo de Dom Pedro I, uhum. a sua abdicação, Tipo, eles estão se reconhecendo como brasileiros Sim. e não querem um, um imperador é. né, de origem portuguesa. portuguesa tá? Nesse sentido, ok. É. Né? Mas a identidade mesmo ela não, vai demorar um é, pouco vai mais. Vai demorar. Tá em desenvolvimento ainda, tá em progresso. Cara, que papo maravilhoso. Deu para trocar muita ideia, deu para falar acho que sobre várias coisas Eu tenho certeza que o pessoal é de casa. Descobriu muita coisa nova. O pessoal de produção tá brigando pra gente encerrar é, aqui, não. que sinalizou entrar batendo na gente jogando água quente, cara. <laughs> então, vamos ter que encerrar encerrar. Mas hoje, às 19 horas, Sim. a gente tem aula. Como assim? Pô, o professor já falou bastante aqui. O que mais tem? Então, eles te deram um contexto de 200 anos da independência do Brasil e 100 anos da arte moderna. Mas ele ainda não te falou, nem o Dimas, ele falou como que isso cai no vestibular. Sim. Como que você vai usar isso lá no ENEM? Tá, principalmente pro ENEM. Como que isso cai no ENEM? Como que vai aparecer 200 anos da independência do Brasil? Como que 100 anos da arte moderna pode cair no ENEM? Eles vão contar hoje para você às 19 horas. Então, se você não está participando da Copa Turbo ENEM, lembra que aqui na descrição tem um link, é só você clicar, se cadastrar, você além de poder fazer o simulado você concorre a prêmios. A gente está com uma parceria com a Cell Lap. Ela está oferecendo para você curso de inglês, curso de programação em Python. E para participar, para poder ganhar esses prêmios, fazer o simulado do estúdio, é simples. É só se inscrever aqui no link aqui embaixo que você vai ficar por dentro de todas as novidades e de todos os detalhes. Beleza? Eu sou o guia aqui do estúdio. Eu vou ficando por aqui junto com o Nori e com o Dimas. Não se esqueça, às 19 horas. Tem aula com essas duas feras aqui sobre como esses assuntos que a gente falou hoje podem cair nem Enem. Fechou? Vamos ficando por aqui. Um abraço para vocês, pessoal. Tchau, tchau. Falou, tchau, gente. Tchau, gente. Até mais. Valeu. Obrigado aí.